Agora que no final tem uma surpresa. Mas antes da surpresa, vamos passar um vídeo aqui que o pessoal preparou pra gente aí. Tudo bom com vocês, pessoal? Tudo certo aí? Todo mundo animado, né? Pelo visto. Bom, meu nome é Amanda, eu sou executiva de contas na Vindi. E hoje eu estou aqui para intermediar um painel, mas eu queria começar com uma pergunta, né? Quem aqui trabalha numa empresa que tem milhões de fãs? Bom, quando eu fui convidada para fazer esse painel, eu comecei a pesquisar algumas empresas, alguns cases de sucesso, né? E comecei a me perguntar como isso é possível, né? Como essas empresas conseguem chegar nesse patamar? E era possível ver que essa fórmula vai muito além de data science, vai muito além de tecnologia, vai muito além de design de produto, né? Então, qual que é essa fórmula mágica? Como essas pessoas conseguem fazer isso, como essas empresas conseguem fazer isso de uma forma escalável, rentável, em um mercado tão competitivo como o nosso, né? Então, com base nisso, a gente vai chamar aqui hoje três pessoas, de três grandes empresas, obviamente, que fazem isso acontecer com maestria, né? Eu tenho certeza que todo mundo aqui já foi impactado por essas empresas de alguma forma. Ou por alguma campanha, ou vocês consomem esses produtos ou serviços de forma regular. Creio eu. Eu consumo. Então, eu queria chamar o palco para conversar com a gente nesse bate-papo o Nico de Camargo, que ele é o CEO da Sem Parar. Por favor. Eu quero chamar também o Bruno Stefani, que ele é o Head de Inovação Latam da Ambev. E, por fim, eu quero chamar também o Rodrigo Gianotto, que é o Head de E-commerce da Empíricos. Só um recado antes da gente começar, acho que é interessante, o painel é legal quando a gente tem interação de vocês, né? Então, aqui está o nosso Slido, né, gente? Slido. Vocês podem entrar aqui e colocar recorrência, tracinho fãs, e fazer perguntas ou votar em alguma pergunta que você acha interessante, que já está ali, que você queira fazer para os meninos, ok? Para validar tudo isso que eu falei, uma pergunta. Quem aqui gostaria de ter uma saúde financeira maravilhosa, ou ser um milionário, ou ser rico? Levanta a mão. Quem aqui gostaria de não perder tempo em fila e ganhar tempo para fazer coisas que realmente importam? Levanta a mão.
E quem aqui ama uma cervejinha gelada de preferência? Perfeito. Então, com base nisso, meninos, qual que é essa fórmula mágica quando a gente entra num patamar desse? Milhares de pessoas falando a respeito de vocês, consumindo o produto de vocês. Onde está a mágica para fazer tudo isso acontecer, para garantir uma satisfação legal de clientes, para essas pessoas recomendarem o produto de vocês? Vocês usam dados para fazer isso? Como que isso se dá? Alguém quer começar? Eu puxo aqui, gente? Então, vamos lá. Bom, boa tarde, gente, para todo mundo. Acho que, pô, é um baita prazer estar aqui. Amanda, obrigado pelo convite. Viu? É uma honra para você parar, para a gente poder estar aqui com vocês. Acho que a perguntinha de prova, né? Acho que me vem muita coisa na cabeça. Talvez se eu fosse enumerar aqui 5 ou 6 coisas, enfim, tentando ser bem breve, acho que uma coisa muito importante para o Sem Parar é que a gente tem um propósito muito claro na companhia, assim, que nos fez, né, manter o nosso foco. Assim, então, a gente tem esse propósito de realmente construir um mundo sem filas e parados quando a gente quer estar em movimento. Então, assim, acho que uma empresa que tem um propósito que é um norte nas horas mais difíceis de a gente tomar a decisão é algo muito presente dentro da empresa. Acho que a gente conseguiu construir um produto simples, que, acho que como o Denis colocou aqui, por mais que tenha muita complexidade por trás, né, para o cliente nosso, para ele utilizar, para ele pagar, para ele manter a nossa assinatura, é muito fácil, é muito simples de utilizar. Acho que eu colocaria um terceiro ponto, que é a qualidade do serviço. Acho que, né, você ter um time competente, capaz de manter uma estrutura complexa e entregar, né, um serviço que gere confiança no cliente, acho que isso faz construir uma base relevante. Então, o nosso tempo médio de base é mais de 5 anos hoje, que a gente tem os nossos clientes na base. Eu colocaria um quarto, que é cobertura, né? Acho que a gente, por dentro do nosso business, você ter uma rede que realmente atenda teu cliente, que gere valor para ele, sem asteriscos, né? Algo que realmente resolva a vida dele. Então, que tenha uma cobertura que vai deixar a vida dele mais simples e realmente sem paradas. Acho que eu colocaria um quinto ponto, pessoas corajosas, porque o Sem Parar existe há 19 anos, cara, e quando a gente começou a mexer com essa tecnologia, ninguém falava desse negócio, né? E também uma preocupação muito grande com todo mundo que pertence à plataforma, né? Não só com o cliente final, mas olhando para todo mundo como cliente, né? E eu fecharia que eu acho que a gente fez isso ao longo dos anos sem perder o foco e sem perder a humildade, assim. Então, é um negócio que eu percebo de todos os executivos, é uma humildade enorme da gente sempre estar aprendendo com as interações com o cliente, mudando o negócio constantemente com base no feedback do cliente, mas sem perder o foco, porque eu acho que tem tanto trend hoje em dia que é fácil de você, né, e a gente sempre manteve esse foco para entregar esse serviço com qualidade. Bruno? Bom, primeiro, obrigado, boa tarde aí, pessoal. Acho que para a gente na companhia é manter consistência, né? E falar também de diversidade. A gente tem somado milhões de fãs de cerveja no Brasil, boa parte deles consomem os nossos produtos, mas funciona muito porque é uma questão de diversidade cervejeira. Eu não sei que tipo de cerveja você gosta, que tipo de Colorado. Cerveja... Colorado. Obrigado. Que tipo de cerveja a plateia gosta, e eu não preciso saber, e essa é a grande diferença. Eu não mais preciso saber o que o meu consumidor quer e criar o produto. Eu preciso ouvir dele. E, a partir daí, eu vou criar produto de todo tipo. A gente faz cerveja com puro malte, a gente faz cerveja com milho, com arroz, mandioca com maracujá, agora, né? Com mandioca. E a gente tem que entender os diferentes públicos que tem no Brasil. E eu acho que esse é o grande segredo. Principalmente falando de grandes empresas, a gente nunca tem uma única aposta. Eu tenho que fazer o jogo do portfólio, né? Eu olho todas as minhas marcas, Ambev hoje, a ABI hoje como um todo, são mais de 500 rótulos de cerveja, cada um com diversos ingredientes, e a partir daí eu vou testando. E eu acho que esse é um mundo hoje que possibilita você testar, possibilita de fato você abrir um canal e ouvir seu consumidor. Você falou da cerveja de mandioca, que é a nossa, Sim. que a gente fez em Pernambuco. Ali é algo que a gente trouxe da África,
E foi exatamente para atender pessoas no Brasil, e a gente precisa lembrar que o Brasil, infelizmente, ainda é um país muito pobre. Tem pessoas Sim. que não têm dinheiro para consumir o nosso produto. Como é que eu crio um ecossistema local? Como é que eu faço um produto que seja 30%, 40% mais barato que a minha cerveja mainstream? E, a partir daí, eu consigo dar oportunidade para essas pessoas. Perfeito. E é exatamente ouvindo isso e escalando práticas que a gente vai vendo no lugar, em vários lugares do mundo para o Brasil. Perfeito. Bom, eu acho que a Empíricos é um pouquinho diferente no sentido de que falar de ganhar dinheiro no Brasil é um pouco tabu ainda. Sim. Né? Mas, assim, acho que o que eu elencaria aqui, em primeira instância, é ter um produto final bom, que resolve. Acho que, somando o que o Nico falou, a gente tem um... A Empíricos, ela é formada por pessoas que são poupadores, que são apaixonados por esse tema. Então, a gente consegue entregar... desde o nosso marketing, que é um marketing expansivo, até ao onboarding desses novos assinantes para dentro de casa, a gente consegue ter um tratamento de alto nível em todas as pontas, em todos os pontos de contato com ele. Então, por exemplo, se hoje você se torna um assinante da Empíricos, você liga no nosso Customer Service, o Customer Service da Empíricos tem um atendimento exemplar no que diz respeito a conceitos de economia, conceitos de investimento. Então, eles conseguem falar com pessoas que estão começando sua jornada, mas também eles conseguem falar com pessoas aí que estão em estratégias de investimento altamente robustas, né? Então, acho que ter um produto fim bom é o começo de tudo. Segundo, é ter uma empresa que seja apaixonada, é ter uma equipe que seja apaixonada por aquilo que faz. Acho que a Empíricos é muito referência nisso. Somos todos apaixonados pelos nossos assinantes. E acho que um terceiro ponto que eu acho importante falar é que você tem que tratar seus não assinantes com a mesma paixão que os seus assinantes, né? Acho que esse é um universo pouco explorado, né? E que a gente vem discutindo muito ali dentro, né? Então, como seria uma área de assinantes ideal para uma pessoa que não nos gera receita, não nos paga nada? Como que eu faço com essa pessoa... todo dia de manhã ela sinta vontade de entrar na área de publicações da Empíricos e entender um pouco mais, mesmo sem ser uma assinante, né? Então, assim, a Empíricos, em sua essência, é uma publicadora de conteúdos, uma casa de research, e o e-mail do nosso CEO, Felipe Miranda, chamado Day One, não sei quem conhece, mas é um e-mail referência no Brasil, né? Um e-mail lido por milhões de pessoas toda manhã, ele é um e-mail free, todo mundo recebe. E ali dentro daquele e-mail tem ideias incríveis para você executar no seu dia sem necessariamente ter que ser um assinante da Empíricos, né? Então, acho que são esses três pilares que eu acho importantes. Assim. Perfeito. Bom, eu sinto que eu podia morar nesse painel, né? Tem alguém aqui que vai me ajudar a ganhar dinheiro, poupar dinheiro. Outra pessoa que otimiza meu tempo. E outra pessoa que está nas horas felizes e tristes da minha vida. Acho que eu poderia morar nesse painel. Mas, com base nisso que a gente está falando, a gente falou muito hoje sobre transformação digital, sobre isso. Na prática, como a inovação digital se traduz em vantagem competitiva para vocês? Acho que, para a gente, é até um pouco diferente pensar isso, né? Porque quando você pensa em Ambev, você pensa em cerveja, isso. Você pensa em bar, restaurante e mercado. E é muito maluco. Porque eu tenho certeza que todos vocês aqui bebem hoje muito mais em casa do que bebiam há 5 ou 10 anos atrás. E aí, como é que eu estou presente na vida de vocês? Como é que eu, cada vez mais, consigo criar novos canais para gerar essa ativação? Foi aí que lá atrás, há uns 4, 5 anos, a gente criou o Zé Delivery, por exemplo, que é o nosso courier de entrega de cerveja gelada, que você está ali, cara, teve jogo ontem, putz, esqueci de comprar cerveja, não quero sair de casa porque está legal, pô, aperta um botão aqui e uma hora está ali, aí até uma hora está ali. Ou, se você é um outro tipo de pessoa, aquela pessoa que quer conhecer mais sobre cerveja, putz, com o que é o harmonismo e tudo mais, a gente criou o empório.com. Entra ali, você consegue comprar até outras marcas que não são do portfólio, cervejarias artesanais, cervejarias internacionais que a gente trouxe para o Brasil, e consegue entender, poxa, eu consigo comprar porque no sábado eu tenho um churrasco e quero harmonizar com alguma coisa. As pessoas hoje querem saber mais sobre cerveja também, e eu acho que é nosso papel, de alguma forma, começar a educar. E a partir daí, a gente cria também o canal para o dono do ponto de venda, né? Que tem ali um dia a dia que é maluco, que
ele tem que gerenciar 20, 30, 40 fornecedores. Meu pai teve restaurante a vida inteira, eu via isso na vida dele. E a gente, como é que eu dou uma facilidade? Como é que eu atendo ele pelo WhatsApp? Como é que eu atendo ele por um aplicativo? Como é que eu consigo até atender ele se ele não é um bar, um restaurante, um mercado grande? Tem muita gente hoje que opera, e a gente está falando de um mundo cada vez mais digital, né? A gente vê hubs de inovação aparecendo em todos os lugares. Como é que eu atendo esse ponto de venda também? Então, todos eles, de alguma forma, a gente criou, né, e está criando cada vez mais serviços para deixar a vida dele cada vez mais fácil. No fim do dia, acho que quando a gente fala do offline, do relacionamento do vendedor, do supervisor com o dono do ponto de venda, tem que ser essa palavra, tem que ser relacionamento. Acho que ele não tem que estar lá para tirar pedido. A tecnologia faz isso. E acho que as pessoas conseguem aumentar o relacionamento, que no final se traduz em vendas também. Eu acrescentaria aqui, para inovar, você precisa ter tempo para pensar. Então, assim, a gente vê uma onda de ninguém seguindo a famosa regra de Pareto. Você precisa ter um tempo para sentar com a sua equipe, rodar design sprints, pensar em produtos, pensar no seu cliente, entender, então entender melhor onde ele está, como ele tem se comunicado com a gente, né? Então a gente está no momento na Empíricos de entender um pouco mais sobre esses canais. A gente foi uma empresa durante muito tempo e ainda é muito orientada a e-mail. Então a gente tem explorado já faz um bom tempo outros canais de comunicação. Para a gente é importante, acho que assim, na verdade, é de conhecimento de todo mundo, que a gente tem pouquíssimas pessoas no Brasil dentro investindo em bolsa, né, de valores. Então, assim, praticamente todo... Só até te interrompendo uma coisa que eu pesquisei, fiquei realmente assustada. Nos Estados Unidos, 60% da população investem na bolsa. No Brasil, a gente tem 1%. Sim, sim. Que gera em torno de 1.200.000 pessoas, sim, investindo na bolsa. É muito pouco. Sim, o grande desafio nosso é que a gente já praticamente falou com toda essa galera, sabe? A gente, nesses anos de história, a gente já conversou com todo mundo, diferente da TOTVS, que é um SaaS de software e que tem mais fidelidade, tem todo esse risco transformacional da empresa, operacional, de trocar softwares como um ERP gigante, no nosso caso é mais volátil. Então, tem também, acho que para os microempreendedores, para quem está começando no universo de recorrência, é muito importante o conceito de suitability, né? Você foi lá, segmentou a tua base, você buscou leads, buscou pessoas, só que, às vezes, essa pessoa acabou de assinar e o onboarding dela é mal sucedido. Não, aquilo não era para ela. Então, pesquisas de suitability frente a entradas de novos assinantes, cuidem bem desse onboarding. Então, também, a Empíricos usa muito o fluxo de onboarding para entender. Se eu acabei de vender algo para essa pessoa, eu acertei? É um produto para ele? Então, é mais ou menos por aí que a gente tem olhado com mais carinho. Legal. Bom, complementando aqui, eu concordo totalmente com os pontos que vocês trouxeram. O que eu acrescentaria é que eu acho que o mais difícil realmente de uma transformação digital é você efetivamente ter o cliente no centro do teu negócio, né? Acho que você mover uma companhia, né, em todas as suas decisões, realmente tendo o cliente no centro, acho que é um baita desafio, né? Como é que você faz as pessoas da tua empresa não olharem só dados, mas olharem também fatos, né? Estarem mais perto dos clientes, enfim, acho que isso é uma questão de mindset super difícil de ser trabalhado. E acho que também no nosso caso, o que a gente tem feito, além disso, é um trabalho constante de justamente avançar nesse nosso propósito, né? Então, usando a tecnologia como meio e vendo como a gente salvar mais tempo das pessoas. Então, recentemente, a gente fez um trabalho, né, de hoje se consegue usar o Sem Parar no drive-thru do McDonald's, enfim. E esse negócio escalou muito rapidamente. Acho que seria interessante se você pudesse até falar um pouco sobre isso, porque a automação do pedágio é uma coisa até que meio que esperada, né? Vocês criaram um produto. A gente nasceu aí. Isso, nasceu aí. Uhum. Mas vocês se transformaram, na verdade, em um meio de pagamento, né? Hoje eu posso usar Sem Parar para abastecer meu carro, eu posso comprar McDonald's com Sem Parar, eu posso entrar no shopping, sair de estacionamento, enfim, posso até lavar meu carro, se eu quiser, com Sem Parar, né? Exatamente.
Por quê? Acho que assim, isso tá totalmente conectado ao que a gente quer entregar, né, de propósito para as pessoas. Então, a gente, de fato, nasceu, né, resolvendo uma dor do pedágio, mas o fato é que essa dor existe em um monte de diferentes momentos que a gente vive, né? E é aí que a gente quer estar inserido. Então, a mais recente, né, a gente colocou no ar, então, puta, você lavar seu carro, a gente já está credenciando um monte de gente. A gente colocou a do McDonald's, que foi algo que, puta, assim, foi surpreendente a forma como isso escalou muito rapidamente. Os postos também, né? Então, a gente quer ter uma rede urbana, né, muito além da do pedágio, para que a gente consiga estar muito mais presente, agregando ainda mais valor, né, na tua vida. E aí, puta, é muito interessante, né? Quando a gente estuda um pouco da nossa base, né, quando a gente tem um cliente que ele salta de um usuário de pedágio para usar um uso urbano também, puta, assim, é muito legal ver os depoimentos e o quanto isso vai impactando a satisfação dele. Show. Tendo como base a posição, né, posições estratégicas que vocês exercem dentro da companhia, se vocês pudessem falar um pouco do desafio que cada um tem, tanto em frente à empresa, como pessoal, profissional, dentro da posição que vocês exercem, quais são os maiores desafios que vocês lidam diariamente? Assim? Começa agora. Pode ir? Pode Bom, ser? Eu acho que, naturalmente, meu maior desafio é tentar entender novas formas de vender um produto de informação. É diferente de você quer comprar um tênis amarelo da Nike. Você vai na página de detalhe do produto no e-commerce e está lá, beleza, você coloca no carrinho e tudo mais. Como que eu vou vender uma estratégia de long short para uma pessoa? Né? Então, por isso a Empíricos adota, foi pioneira no Brasil na estratégia de copywriting, que a gente, na verdade, vende uma ideia, são aqueles textos longos, que é uma estratégia que vem dos Estados Unidos e é uma estratégia vencedora. Mas o tempo inteiro a gente tem se desafiado. Tá, e se isso para de funcionar? Como que eu vou fazer para entregar uma experiência de vitrine interessante, bacana? Então, é através de suitability, é através de modelos novos. Então, esse é o meu maior desafio hoje, como head de e-commerce da área, junto ao resto da companhia, é entender novas formas de não só vender, mas vender um produto correto e adequado dentro do perfil daquela pessoa com quem a gente está se comunicando. Esse é o meu maior desafio hoje. Você pode só falar um pouco sobre ferramentas? Que você... Sim, claro. Na verdade, a Empíricos é uma empresa operacionalmente redondinha. Assim. Então, a gente está estruturado em alguns squads de TI, que estão orientados por canal. A gente também tem uma área de BI muito forte. Nós nascemos na cloud, então, em 2012, 2013, a gente já estava lá na AWS, desde então a gente nunca mais saiu da cloud. É uma empresa cloud native total. Então, a gente, junto com isso, a gente também utiliza Salesforce como uma ferramenta muito importante, tanto no âmbito de CRM, mas também para acelerador de vendas. Né? Então, assim, o e-commerce, na verdade, não é apenas o checkout ali, né? Então, a pessoa colocar o cartão dela, ir até a Vindi, ser cobrada e passar pela recorrência da Vindi, né? Ela é também o conjunto operacional de toda essa equipe e de todo esse dado para a gente acompanhar esse funil ponta a ponta e conseguir fazer ações de recomendação de produto, fazer disparos segmentados e mais certeiros e tudo mais. Desafios, Bruno. Eu acho que lá na companhia como um todo, a gente sempre fala, e parece só clichê, mas de fato a gente acredita que cara, unir pessoas por um mundo melhor. Quando a gente fala assim, parece, que bobagem, ele só quer vender cerveja. E no fim, cerveja une as pessoas, de verdade, você mesmo falou agora. Super. A gente tá nos momentos, e normalmente muito mais nos momentos bons aqui. Todo mundo, se for lembrar da última vez que bebeu cerveja, vai lembrar ou de um churrasco, ou piscina, ou festa, ou jogo de futebol. Um pé na bunda. Mas normalmente são momentos bacanas. E quando a gente fala de mundo melhor hoje, dado a relevância que a companhia tem no Brasil, como é que eu consigo ir além? Parte do meu crescimento hoje passa pelo crescimento do país. Então, aceleradora de sustentabilidade,
que endereça as nossas metas de água, energia, embalagem. Eu sou um autoconsumidor. Como é que eu, de alguma forma, faço isso pelo país? O próprio Ambev Voa, né? A companhia sempre foi muito conhecida pela cultura de gestão. É, isso talvez seja, depois das pessoas, o que a gente tem de melhor lá dentro. Como é que eu ajudo quem tem uma ONG no Brasil a gerir o seu negócio? Normalmente, uma pessoa que tem uma ONG, ela tem um propósito muito bem definido, conhece o seu mercado, mas às vezes não sabe tocar um negócio. Tocar um negócio é o que a gente sabe fazer lá. Ou é uma marca, ou é uma cervejaria, ou é uma área. E a partir daí a gente coloca presidente, vice-presidente, heads de área para, de fato, ser mentor dessa ONG por um ano. O meu papel pessoal, eu acho que, pensando na minha área, no mundo de tecnologia e de inovação, é como é que eu cada vez mais abro a companhia para que isso aconteça. A gente tem um ecossistema muito bom no Brasil, a gente tem empresas cada vez melhores, Vindi acho que é um exemplo bom desses, que é como é que eu uso todas essas soluções para acelerar a Ambev. No fim do dia, o meu trabalho é acelerar a companhia e eu não vou conseguir fazer isso sozinho. E eu acho que a gente consegue ser uma grande plataforma de crescimento para essas empresas. Como é que eu, testando e fazendo casos maiores com empresas aqui no Brasil, consigo, inclusive, escalar elas globalmente, né? Acho que a gente lá se orgulha de ser o caso brasileiro que, de fato, é global. É, a gente ouve falar muito do Brasil por N motivos. Infelizmente, a maior parte deles não é bom, mas é legal quando você, de alguma forma, fala da cervejaria que começou em 99, que se fundiu e hoje tem 7 das 10 maiores marcas do mundo. Assim. Então, é um pouco disso do nosso trabalho e acho que é a minha missão pessoal. Perfeito. Legal. Pô, eu quero que meu cliente chegue mais rápido em casa para abrir uma cerveja e ler a carteira Empíricos. Né, gente? Acho que... Eu penso que a gente tem uma capacidade ainda de poder dobrar nossa base e dobrar a satisfação dos clientes. Assim, acho que é com isso que eu me ocupo. É um olhar não no concorrente, sim no cliente. Assim, então, acho que é isso que me desafia. Acho que tem muita oportunidade. Acho que a gente criou uma categoria de mercado e a gente quer seguir avançando. E para a gente dobrar essa base, acho que a gente vai ter que inovar muito mais. Acho que a gente tem muita coisa legal para sair do forno. Que vai permitir que a gente consiga fazer isso, crescer ainda mais rápido do que a gente já cresce hoje, mas sem errar em nada na satisfação dos nossos clientes, aumentando esse tempo de base. Eu acho que esse é o desafio, né? Olhar muito além da receita, olhar quem são os teus clientes, como é que a gente está cuidando deles, enfim, acho que esse é o meu maior desafio aí. Show. Vou ler algumas perguntas aqui que vocês fizeram, tá bom? Eu queria também saber disso, Bruno, para você, assim. Ambev, fale mais da Anitta como head de inovação. O que é isso, cara? Essa eu sabia que ia vir, eu me preparei. Anitta é minha par lá na companhia. Eu toco inovação e tecnologia, ela toca inovação e criatividade de bits. E não é resenha, não é marketing, é verdade. E é muito natural, assim, porque... ela é uma consumidora, uma fã da marca há muito tempo. Acho que ela, de fato, consegue criar awareness dos nossos produtos. Acho que a gente soltou 2 produtos com ela já, ou seja, ela está entregando meta já no D0, ela pegou a cultura da companhia. E aí eu acho que opinião pessoal, eu vi uma palestra dela na Brasil Conference ano passado, e até foi capa de, acho que da Exame, se eu não me engano, tempos atrás, a startup Anitta. É um fenômeno, assim, sim, de verdade. Eu acho que como empreendedora, como artista e tal, da onde ela saiu, para onde ela chegou, é um super case de sucesso. E a gente, foi até uma iniciativa do marketing, a gente trouxe, de fato, para trabalhar na companhia. Óbvio que ela não bate ponto ali todo dia, sim, e tal. Sim, sim, ela sim. Aparece de vez em quando. Mas é algo que é bacana. E essa associação, acho que de marcas com pessoas é bacana, porque, de alguma forma, dá cara, né? A gente hoje tem uma série de marcas, a própria Ambev, como eu falei, tem rótulos diferentes, mas acho que o consumidor quer mais proximidade, ele quer se reconhecer. E hoje a gente se conecta com pessoas, né? A gente não se conecta tanto com marcas. Então, é uma soma de tudo isso. Perfeito. Tem uma pessoa aqui, Nico, que perguntou o seguinte, que eu acho interessante também a gente falar disso.
Por que o Sem Parar não vende um produto no qual o cliente possa usar sem veicular um automóvel específico? Eu estou lendo essa pergunta porque depois vou explicar um pouco porque eu me identifiquei com ela, tá? Facilita muito, pois sempre alugo carros. Eu sou Amanda, tenho 29 anos, nunca tive carro e não pretendo ter. Não é o meu estilo. Ué. Tá? Se eu preciso de um carro, eu alugo. Né? Se eu quero me mover próximo, assim, né, de lugares próximos, eu uso algum aplicativo para pedir um carro e me levar. Por que que está sempre ligado com o carro? Não pode ser uma coisa apartada? Legal, boa, ótima pergunta. Assim, acho que primeira coisa é que se eu pudesse fazer um marketing de graça aqui, aluga na Movida na próxima, que agora tem Sem Parar. Né? Então, a gente fechou uma parceria legal com eles e a gente tem o serviço deles já em todos os carros. Né? Esse é um ponto. Né? E o ponto é que, pô, acho que em breve a gente vai ter mais formas legais de atender e resolver essa dor também. Tá? Então, tem bastante coisa legal saindo do forno. A gente está bem ocupado com isso também, fica bem latente essa necessidade. Uhum. Uma eu já matei, a outra em breve. Perfeito. Tem outra aqui. Como vocês fazem o fluxo de análise de churn e ações que acontecem no dia a dia? Como vocês analisam? Porque imagina, só para vocês saberem, não sei se todo mundo sabe disso, mas é interessante falar. O Sem Parar tem 5,5 milhões de usuários, certo? A Ambev tem só 70% do market share. E a Empíricos conta, e acho que é uma das empresas mais polêmicas, né? Que a gente... É um amor e ódio. Você ama, você odeia. Tem 360 mil assinantes. Pessoas que pagam para receber assim, né, os conteúdos e tal desses caras. Como que vocês lidam com isso? Com entrada, saída de cliente? Como vocês analisam isso diariamente, no dia a dia? O que vocês fazem para reter? Porque quando você chega num volume desse de cliente, é um pouco diferente, né? Acho que deve ser bem diferente do que usualmente a gente pôde ver aqui. É um outro mundo, imagino eu. Tanto para reter quanto para lançar produto, acho que tudo muda, né? Eu acho que eu posso começar. Pode. Porque eu acho que o nosso caso é o mais diferente aqui. A gente tem uma taxa de cancelamento alta frente ao mercado e tudo bem, sabe? Então, é diferente um pouquinho do que a gente, que nem eu falei, por exemplo, a TOTVS com SaaS software, ou Sem Parar, né? A própria Ambev. A Empíricos, assim, são 20 produtos na casa com 20 estratégias totalmente diferentes de investimento e eu tenho uma chance ok de errar. Essa é a nossa grande busca o tempo todo, eu preciso vender o produto correto para a pessoa correta. Então, a gente poderia olhar a churn numa perspectiva de mediana, mas mesmo assim não faz muito sentido, tem muito desvio padrão entre os produtos. Então, a gente olha produto a produto, então tem produtos com churn super baixo, tem produtos com churn super alto, né? E a gente, como empresa, tem que olhar com carinho os dois universos e se preparar para movimentar em casos de produtos que não tem uma... Eu tô com uma taxa de cancelamento alta num produto específico. Ou tem algum problema com o produto, ou a gente vendeu para as pessoas erradas, ou a gente fez uma estratégia errada. Mas a gente, a Empíricos é uma empresa orientada a testes, e para a gente tudo bem. Vamos rotacionar, vamos acertar, e obviamente com uma visão de médio e longo prazo de redução disso sempre. Né? Então, para a gente seria um grande objetivo chegar numa taxa de cancelamento, uma taxa de renovação igual a da TOTVS de 99%. Maravilhoso. Né? Mas a gente está trabalhando para chegar lá. Show. Acho que para a gente é uma pergunta que funciona muito para dois produtos em específicos, né, que é o Sempre em Casa, é o nosso produto de assinatura, e o Empório, que tem o clube de assinatura de cervejas. Né? Então, e isso é muito do meu trabalho. Assim,
A gente não tem um especialista lá dentro. Eu abro para as startups do mercado. E eu vou com um problema muito claro. Eu falo, cara, eu tenho X% aqui e eu preciso de ajuda. Uhum. Então, de fato, o que eu consigo hoje fazer é, um, principalmente, conversar com aquele cliente que saiu, e a gente vai atrás, né? A gente, de fato, vai entender por quê, até para ter uma resposta, para saber, cara, é produto, é canal, é preço, o que, que é? E aí, a partir daí, começar a testar e tá sempre fazendo essas interações. Acho que hoje tem uma grande transformação que todo mundo acredita que é por conta de tecnologia, e não é. É mudança de comportamento das pessoas. Eu tenho um exemplo que, sei lá, que eu acho que ajuda, que é... Minha mãe me falava, nunca entre num carro de estranhos e nunca aceite balinha de ninguém. A maior startup do mundo hoje faz exatamente isso. E está tudo bem. E é uma tecnologia que não tem nada de surreal, mas é uma mudança de comportamento. Sim. De você aceitar esse serviço. A partir daí, isso... de fato, resolve um problema daquela pessoa e ele começa a ter uma conversa. O Uber, a 99, quem quer que seja, eles conversam com você a cada corrida. Ele te pergunta ali, cara, foi bom, foi ruim, o que você gostou, por que você não gostou? O que a gente tenta fazer é exatamente isso, ter esse tipo de canal aberto. E acho que isso serve para qualquer empresa, assim. Converse de fato, genuinamente com o seu consumidor. Sem medo, né? Você falou de colocar o cliente no centro. Uhum. Esse é outro clichê que parece que é uma buzzword, mas assim, quem faz isso bem... de fato ver resultado. E é o que a gente tenta fazer cada vez mais. Funciona muito no Sempre em Casa e no Empório, mas funciona também no dia a dia, ali na rua, na relação vendedor-dono de ponto de venda. Bom, churn é... Cara, tem que olhar com um olhar assim, obcecado por entender, né? Para mim, acho que tem três indicadores, né, que tem uma correlação fortíssima. A gente olhar o churn, o NPS e um customer satisfaction, são esses três juntos te dizem muito, né? Você consegue prever muito deles. E hoje, quando a gente se aprofunda muito no detalhe, assim, gente, o que eu vejo é que, cara, assim, a gente consegue capturar o feedback. Acho que a gente tem que ter muita, de novo, a humildade de mudar, talvez, algumas certezas nossas que a gente tinha dentro do Sem Parar. E, às vezes, você pivotar isso conforme o tamanho da empresa, né, não é algo tão simples, porque, às vezes, a gente pega amor pelas coisas, né? Apego, né? Isso. Mas o que eu vejo, cara, é que, puta, quando a gente olha o churn hoje, a gente sai com um backlog de coisas para fazer, que eu acho que a diferença de quem realmente está à frente é quem vai conseguir se mover mais rápido, né? Então, como é que você pega esse feedback... e como é que você já consegue fazer? Porque quando eu vejo meus clientes hoje que saem no mês, cara, tem uma explicação, né? Não tem nada de ciência de foguete, assim, é onde a gente... É todos os espaços que a gente tem para melhorar, né? Então, eu acho que talvez o grande desafio das empresas também é como você prioriza esse teu backlog, né, para a gente realmente acertar e fazer essa prioridade de backlog também pelo que o cliente está te pedindo e não pelo que vai te dar mais receita ou o que for. Deixa eu só falar uma coisa rápido, que é, assim, talvez o cliente que sai, ele te dá a informação valiosa, né? Perfeito. Aquele cliente que fica, ele não te diz nada se você não pergunta. Aquele que vai embora, ele está te mandando um sinal. Então, assim, é a mínima obrigação você ouvir o que ele tem a dizer. Acho que talvez seja o dado mais precioso que você tem. Acho que tem um ponto que eu complementaria também, que lá a gente via que também, assim, né, às vezes você quer achar uma grande, né, o 80-20 do churn, assim, pelo menos no nosso caso, não tem, né? Geralmente é uma correlação de pelo menos três coisas, então, puta, no nível, assim, onde a gente está hoje como empresa, cara, assim, são equações cada vez mais difíceis e, pelo menos, quando a gente conversa com os clientes, é uma correlação, pelo menos, de três coisas que chegam no que a gente tem que resolver. Perfeito. Bom, a gente está com pouquinho tempo, eu queria abrir aqui para alguém da plateia, se alguém quiser fazer pergunta. Você tem algo? Você também? A gente está com o... Perfeito, ali, ó. Fala o teu nome, por favor, e... Arthur. Oi, Arthur, tudo bem? Tudo jóia. A minha pergunta vai para o cara da Empíricos. Rodrigo. Isso, Rodrigo. Rodrigo, seguinte. Recentemente, eu consumo um único material de vocês que consumia, na verdade... que era as colunas da Luciana Seabra, inclusive está presente aqui, fiquei super feliz de conhecê-la. E como vocês lidam hoje com um dos principais, né, materiais que vocês tinham lá como consumo, né,
com a saída dela. E qual a, assim, o aprendizado que vocês tiveram após a polêmica da Betina com o marketing abusivo de vocês? Certo. Vou começar pela Lu. A Lu está aí? A Lu é uma querida. Recentemente ela... Luciana está aí? A Lu, tá, pelo menos ela estava. Ali, ó, bem no fundinho. Tudo bom, Luciana? Acho que é importante falar não só no caso da Lu, para quem não sabe, a Lu é sócia da Empíricos e não está mais com a gente, e ela realmente é uma grande comunicadora, a gente tem uma grande admiração por ela, e ela carregava muitos clientes, sempre carregou muitos clientes para nós ali. Então, a pergunta dele, para quem não está contextualizado, é como que a Empíricos se sustenta hoje sem a Lu ali dentro, por exemplo. Eu acho que isso vale para qualquer empresa. Acho que nenhuma empresa tem heróis, assim. Você não pode trabalhar dessa forma, senão sua empresa vai parar. Então, assim como a gente tem a Lu ali, a gente tem mais de um time de mais de 20 analistas, inclusive toda a equipe da Luciana permanece ali com a gente, atuando, e acho que ela pode falar com muito orgulho de toda a equipe que ainda está dentro da Empíricos, que fazia muito trabalho junto com ela, né? E o que fica é Empíricos com a sua mesma essência, tem outras pessoas novas que chegaram tão excelentes quanto a Lu. Então, acho que em relação a isso, acho que é uma mensagem, independente da Empíricos, é uma mensagem para todos nós aqui, né? A gente não, nenhuma empresa pode ter heróis, né? A gente como empresa precisa sair do outro lado. Em relação à Betina, é o que eu disse, assim, a Empíricos, a gente já conversou ou tentou conversar com todo mundo no Brasil que tem interesse no que a gente faz, tá? E a gente precisa expandir isso para crescer nossa base, né? Então, a gente chegou no momento onde a gente tem 350 mil assinantes e a gente precisa crescer como empresa, certo? E a melhor forma da gente fazer isso é a gente tentando expandir. Então, tem alguns tipos de campanha que a gente faz que são focados em trazer novos entrantes para dentro da nossa base. Inclusive, a Lu encabeçou muitos desses produtos que a gente chama, por exemplo, de liberdade da jornada financeira. No fim, o que a gente sempre quis fazer com a Betina e continua fazendo é mostrar para o Brasil, para esses 1%, para esses 99% que não estão enxergando o que está acontecendo no nosso país, que eles precisam se movimentar, que eles precisam se mexer, que eles precisam sair do lugar. Então, a gente tem essa essência, é uma essência que não vem com a Betina, uma essência que vem desde está enraizado ali dentro de casa, e algo que particularmente não nos incomoda, porque o que a gente mais quer é tirar as pessoas do centro dela, tirar as pessoas do lugar, para que elas entendam que existe coisa muito melhor para elas, porque a nossa missão, ao fim do dia, é proporcionar um ensino de qualidade, proporcionar caminhos para educar o brasileiro. Tá? Isso aí. Alguém tem alguma outra pergunta que não seja para Empíricos? Vamos tentar dividir um pouquinho aqui entre os dois? Pode ser? A minha vai para o Nicolau. Nicolau, assim como as fintechs, né, agora tem recentemente a entrada de novos concorrentes no setor de tags, como o C6 Bank, que acabou de lançar a tag dele sem a cobrança de tarifa. Pro Sem Parar, deixar de cobrar a assinatura, já foi cogitada essa opção lá? Como vocês veem essa entrada de novos players no mercado que não cobram assinatura? Acho que entrada no mercado, ter esse mercado pujante, eu acho que é sadio e faz parte, assim, né? Eu acho que você tem bancos usando estratégias diferentes e ele vai tentar tirar a rentabilidade dele de algum lugar aí, né? Mas quando eu olho para o meu cliente e me ocupo em ver, né, acho que o ponto é como eu gero um produto que tem valor e que eu não preciso zerar a mensalidade dele, assim, né? Então, acho que é isso que a gente está super ocupado, né? Em como que eu... Puta, assim, a minha rede, cara, assim, tem muito esforço para construir a rede que a gente conseguiu construir, que é muito além do pedágio. Então, acho que talvez a minha principal mensagem seria, cara, assim, como é que a gente consegue ter um produto que tem um valor que não seja nenhum problema eu pagar minha mensalidade e que eu estou bem e estou feliz com esse produto. Então, é por isso que a gente busca novas razões de uso, é por isso que a gente colocou no McDonald's, é por isso que está num posto, é por isso que a gente tem toda uma rede, uma cobertura que a gente vê muito claramente dos nossos clientes que, cara, assim, quando eu consigo resolver mais dores dele, está ok, está tudo bem. Então, acho que é isso. Alguma pergunta para a Ambev, Bruno?
A minha pergunta, na verdade, são para todos. Show. Nos dias de hoje, as empresas precisam se posicionar sobre temas polêmicos ou em alta, pois seus clientes cobram esse posicionamento. Como vocês lidam com isso? Acho que eu respondo isso. A gente de fato se posiciona, assim. Tem uma iniciativa, e a Ambev mesmo fazendo. A gente coloca as nossas marcas, a gente, de fato, de alguma forma, consegue emitir uma opinião e assim, ter uma cara, né? Eu acho que tem uma série de campanhas que a gente faz, a gente criou até uma agência interna dentro de casa para poder responder mais rápido e, a partir daí, participar, acho que, da conversa. É o que eu falei, assim, acho que eu aqui ou as nossas marcas de alguma forma se posicionando é uma forma da companhia participar do desenvolvimento do país de alguma forma. Acho que eu colocaria também que acho que é utópico você querer agradar 100%, né? Acho que você tem que ser uma empresa com opinião. Então, acho que se posicionar, cara, assim, acho que hoje você tem que ter, né? Porque senão não tem mais espaço hoje para aquelas empresas que são meio, né, assim, puta... Mornas, né? Acho que é isso, né? Então, a gente tem que ter porque, puta, não tem mais espaço, né? As pessoas já não aceitam mais isso, na minha opinião. E só para fechar, assim, como eu falei, cada marca tem um propósito e dá trabalho criar isso, né? Não é algo que você começa esse ano, são quase de anos. E a hora que você, de alguma forma, vê algo que tange aquele propósito, aquela bandeira que você defende, é automático, assim, porque você precisa, de fato, participar dessa conversa. E é isso que a gente tenta dividir quando eu falo de jogo de portfólio. Cada marca, de alguma forma, tem um assunto que encabeça e que, de fato, gasta mais tempo. Bom, gente, acabou um pouco... tem última? Tá, pode? Tá. Vamos, joia. Lá. Marcos, uma pergunta individual e uma para todos, se der tempo, tá? Tá. Individual, porque o Sem Parar não tem Sem Parar para motos? E, para os três, o que as três empresas, que devem ser empresas que exigem um pouco mais dos funcionários, dão para eles de benefício? Bom, a gente não podia ter, porque era uma questão de regulamentação de mercado, tá? A gente chegou a fazer e foi obrigado a não ter. Mas isso nos dói muito, e aí também acho que muito em breve, se você é um motorista de motos e também como eu, a gente vai ter esse problema resolvido, tá? Muito em breve, então nos aguarde aí, de verdade, tá? Vamos lá, deixo a próxima para vocês aí, então. Eu acho que na companhia, pensando em benefício, cara, de tudo, assim, o time de gente de gestão lá é bem criativo, assim, desde... Putz, e é o que eu falei, desde novas iniciativas como o Gympass para a companhia, subsidiando, até um ambiente de trabalho bacana. Acho que a companhia tem uma cultura muito conhecida e muito forte, mas o ambiente de trabalho, no trato com as pessoas ali, é leve. E o escritório, de alguma forma, tem que fazer isso. Eu hoje estou no escritório novo de tecnologia, um ambiente totalmente diferente do que vocês imaginam ser uma cervejaria, videogame, suco, água, doce, até cerveja tem. E é um pouco disso que acho que as pessoas procuram, porque, cara, é aquela velha história, a gente passa mais tempo no nosso trabalho do que, muitas vezes, em casa. Então, assim, se não for um lugar que, pô, eu tô saco cheio agora, eu quero subir ali no último andar, ficar mais tranquilo, dar uma espairecida, ou jogar um videogame com meu amigo, ou tomar uma cervejinha, tem que ter tudo isso, assim, tem que ser, de fato, um lugar, no mínimo, tão confortável quanto a sua casa. Eu acrescentaria que a gente também tem inúmeros benefícios ali dentro, mas eu acho que é um momento muito propício para as empresas olharem mais para as pessoas, sabe? Nunca se falou tanto nisso, e também é mais um clichê. E eu venho de uma cultura bem forte de trabalho, eu trabalhei muitos anos na Accenture. Quando eu cheguei na Empíricos, eu senti um ar muito mais tranquilo. É uma empresa que a gente tem um posicionamento muito forte, a gente fala com muitas pessoas todos os dias, em várias mídias. Então, talvez dê uma impressão para vocês de falar, meu, ali está rolando um caos ali dentro. Principalmente as pessoas da Vindi, que vão frequentemente lá ver nosso escritório. Que é lindo, por sinal. A Empíricos é uma empresa que funciona das 8 da manhã às 5 da tarde. Dificilmente você vê pessoas além desse horário ali, né? Claro que em um projeto ou outro ali, esporádico, demanda, mas, assim, as pessoas vêm muito na frente. E é um bando de apaixonados mesmo, como eu disse, a gente tem uma paixão enorme.
Eu acho que esse é o maior benefício, assim, para a pessoa conseguir trabalhar num ambiente tranquilo e fazendo o que ela é apaixonada. Acho que acabou, assim, sabe? Não precisa de mais nada. Perfeito. Bom, gente, o nosso tempo acabou. E já puxando um pouco desse gancho, eu queria agradecer aqui a todo mundo, pessoal aí de trás, luz, câmera, ação. Agradecer ao Rodrigo pelo convite. E também agradecer a todo mundo que fez isso aqui acontecer, né? Tem muita gente aqui da Vindi que fez isso acontecer com a gente. Valeu. Primeiro, agradecer os três participantes aqui. Eu sei quanto é difícil a agenda. Uma salva de palmas para eles. Eu sou usuário dos três serviços, né? Então, posso falar que são bons serviços. E agradecer a Amanda, que coordenou esse painel também, antes de dar o recado final aqui. Obrigado, viu, pessoal? Obrigada, valeu. Obrigada, gente. Obrigada. Valeu. E aí, pessoal? Como é que foi o dia de vocês aí? Queria contar como é que é o bastidor de montar um evento como esse aqui. Enquanto a gente estava aqui aprendendo um pouquinho, quando vocês estavam votando nas startups, a gente já estava promovendo e produzindo o evento do ano que vem. Então, eu queria falar para vocês que esse evento aqui ele foi construído por 140 pessoas. 140 vindianos, né? A gente tem 140 pessoas. Então, para isso tudo acontecer, muita coisa a gente teve que fazer nos bastidores e no pré-evento. Então, eu queria fazer um convite especial para vocês aqui. Dá para colocar aí já? Vocês vão se assistir agora. Mission sequence starts. Six. Vai ter bastante coisa legal aqui hoje, especialmente para quem está envolvido num negócio de assinatura, num negócio que vende plano, mensalidade e assinatura como modelo. Mas mais do que isso, a gente tem uma provocação muito legal durante esse dia aqui, que é sobre transformação. E o ponto principal nosso é entender o mercado de um jeito novo. É pensar o que o brasileiro está buscando. Super interessante, acho que com assuntos que vão além da recorrência, como transformação digital. É o maior evento da economia da recorrência que está acontecendo aqui no Expo Center Norte. Agradeço pelo convite, foi um prazer estar aqui. Espero ver vocês de novo ano que vem. Muito bom. Em 2013 eu escrevi... Legal. Obrigado, pessoal. Valeu. Valeu. Em 2013 eu escrevi o Manifesto da Economia da Recorrência. Na fundação da Vindi, eu fui lá e escrevi o Manifesto da Economia da Recorrência. Quem quiser, depois tem no site da Vindi. Por que eu escrevi esse manifesto? Para fazer esse tipo de discussão que a gente fez aqui esse dia. Então, assim, eu já queria convidar vocês para o ano que vem. Já está no ar a venda do Recorrência no ano que vem. O primeiro que comprar o ingresso vai ganhar outros dois para fazer outros dois convites, tá? Queria agradecer todo mundo que está aqui. O sintoma que um evento é bom é quando as pessoas não vão embora no último painel. Então, muito obrigado e eu vejo vocês no ano que vem. Valeu, pessoal!